Emily. Nova skin da Emily, galera. Mano, esse jogo vai ser banido da Play Store, tô falando, mano. O Japas não tem medo não, mano. Cara, tem alguma coisa diferente na Emily, velho. Vocês vão querer que eu faça isso mesmo? Vocês vão querer que eu faça isso mesmo? De nada. Tô falando desse jogo. Mano. Jogue na Steam, galera. Linkem sua conta com a Steam também, porque. Bom, não sai o óculos escuro, isso que eu achei uma grande droga, deveria sair. Tem transparência, tá vendo? O nível dos caras tão cresceu, hein? Tem transparência, dá pra ver ela piscando. Presta atenção, piscou, viu? É, dá pra pintar, customizar a cor, só tem duas cores só, que é essa e azul. Cara, o negócio é o seguinte, mano. Linke sua conta na Steam, porque, mano, os japas tão sem medo, velho. Esse jogo aqui não tem concorrente. Não existe concorrente pra esse jogo. É um jogo de gacha onde você não faz gacha de personagem, tá? Então, é um jogo com temática et, aonde você não faz gacha de personagem. Não tem concorrente, velho. 3D, que você pode girar, e um monte de coisa. E também tem a Private Room, que torna esse jogo ainda mais sem concorrente. Eu jogo Azur Lane, eu jogo Honkai, eu jogo Nick e não sou concorrente de Act Tamani, galera. Não são. Não existe concorrente para Act Tamani. Tá? Não existe. Bom, vou fazer mais um vídeo. Vou postar três vídeos hoje, hein? Vou mostrar todas as skins da Leonor também. Até daqui a pouco, gente. Falou.